Tierra, aquí nació mi canto, mi bandera, sonrisas que... Fala, galera! How are you? How are ya? So, man... Seguinte... Amanheceu... Amanheceu nevando, agora uma neve bem ralinha de novo. Durante uma hora, deu só muito pouco a neve, muito pouco mesmo. Mas as calçadas... calçadas conseguiram ficar branca muito pouco, não tinha nem na previsão do tempo, acredito. Foi como foi uma neblina de passou, a gente chegou na escola, ainda tava cara, que aula eu tive. Morreu hoje, né, o humorista Shaolin. Fala, Jefferson, como é que tá Natal? Vou não, cara, vai ser aqui, né? TJ vai lutar, tomara que ele tome um pau grande. Tomara que eu tô torcendo pra ele tomar um pau grande. Não é pouco não, tô torcendo pra ele tomar um pau grande. Tem não, cara. Com esse dólar, esse preço não tem não. Que horas aqui? Aqui deve ser 10h30 e pouco. Terminou a aula e eu botei o casaco, eu vou sair por aqui, eu quero mostrar, tá tendo uns bombeiros ali, eu acho que tá tendo alguma coisa na rua. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Pera aí, segura aí a chapa. Fala com os carros ficam com neve aqui. Deixa eu entrar, vai estar no meio do condomínio. Tá tendo um negócio ali. Caralho, tá muito frio. Que diabo que eu tô fazendo indo pra lá? Vamos ver se eu consigo ter cuidado aqui. Essa neve aqui, ó. Sim, três pessoas ganharam da Califórnia. Três pessoas da Califórnia ganharam. Foi ontem. Olha, os carros que não saíram ainda hoje de manhã, ainda tá coberto, tem uma neve. Não, o dia tá lindo hoje, cara. Só que tá muito frio, tá fazendo aqui coisa de menos 4, menos 5 graus. Eu acho. Mas o problema daqui se chama a neve. Se chama, o problema que tá agora se chama o vento. E segurar também o celular, também tá Flórida. Segurar o celular fica muito complicado. Eu tô sem luvas. Se eu tô indo pra outro caminho aqui, que é diferente da minha escola, porque tem um... eu vi um monte de policiais ali. E eu quero ir passar lá pra... ah, tá interditada a rua. Estão mexendo aqui em alguma coisa. A polícia está aqui atrás. Isso aqui, galera, para quem não viu, já mostrei várias vezes. Isso aqui, esses apartamentos são alugados mais para estudantes. Oh, oh. Puta merda, tá deslizando aqui, ó. Só o gelo no chão, ó. Tem que andar pra lá devagar aqui. Ó, imobiliária. Aqui só apartamento pra estudantes. Apartamento aqui deve ser coisa de
apartamento de um quarto deve ser $2.500 por aqui. Deve estar em torno. É, aqui é Brookline, filho. Aqui é Brookline. Só quem mora aqui são alunos, alunos de universidade. É outra realidade aqui, gente. Quem mora aqui tá pagando $100.000 por mês. Na Harvard ou na. Ou $100.000 por mês, desculpa. $100.000 por ano de faculdade. Então, para pagar $2.400, $2.500 por mês para morar aqui do lado da faculdade, não é caro. Aqui é Brookline, cara. Aqui não tem imigrante, tá entendendo? Aqui tem estudantes. Aqui tem alunos de faculdade das duas faculdades, das duas melhores. Mundo, cara. As duas melhores faculdades do mundo, tá entendendo? Então aqui tem muitos imigrantes. Não, muitos estudantes. Imigrantes tem pra onde eu moro. Aí lá tem imigrantes. É. Quando eu falo os alunos que estudam aqui, eu tô falando alunos que moram aqui. Eu falo aluno de universidades, cara. Tá entendendo? Mas o curso de inglês aqui, o meu 830, saiu por $834 um mês. Ó que passa, fica até bonita a paisagem. Presídio de Natal, não sei. Eu sei que lá nós temos um presídio. Eu estudo aqui em Brookline. É, no Rio Grande do Norte tem um presídio que ele foi construído, que os idiotas construíram em cima de uma duna. Construído em cima de uma duna. Então, meu amigo, qualquer buraco o cara chega. O cara cava até com o dedo midinho lá, cara. Os idiotas fizeram isso. Vive tendo fuga nesse presídio. E eu estou aqui em Brookline porque eu estudo em Brookline. E eu vou entrar que tá muito frio aqui fora. Aqui em Brookline. Cara, não sei. Eu não sei. Não sei nem se a gente vai poder ir, tá entendendo? Porque as coisas no Brasil estão. Ó, desse lado da rua, onde eu tô é Brooklyn. Do outro lado da rua é Austin. Do outro lado da rua é Boston. Então, aqui tá a divisa de três cidades. Aí são como os bairros, né? Brooklyn. Brooklyn onde é a galera da grana vive. É. Cara, a gente tá com dificuldade lá no Brasil, porque as empresas que eu presto serviço, quando eu saí de lá, a gente tinha 9 empresas, agora nós temos apenas 4 e elas estão dando trabalho para pagar a gente, cara. Você acredita que tem 2 empresas que faz 2 meses que tá acumulado lá, cara? 2 empresas, a crise tá grande aí, cara, e a empresa tudo com 60 funcionários. E eu dependo desse dinheiro, cara. Tá entendendo? Então, o dinheiro que eu tenho aqui, eu tô segurando a onda. Porque eu comecei a fazer uma reserva no Brasil. Aí comecei a comprar uns dólares e guardar. Aí eu não posso me dar esse luxo de estar gastando qualquer dólar aqui, não. Ó. Olha o na rua que destrói o carro. É igual a sal de churrasco. Valeu, volto daqui a pouco.